Como se cadastrar no site dos Correios. Para quem não sabe, fiz um vídeo recentemente explicando como pagar a taxa de importação dos Correios. E um dos principais comentários foi sobre a dificuldade para se cadastrar no site. Por esse motivo, resolvi fazer esse vídeo e explicar todo o passo a passo para você se cadastrar no site dos Correios. Quer saber como? Então fique comigo até o final do vídeo. Mas antes, já se inscreva aqui no canal, pois tem dicas e conteúdos como esse toda semana. E também para me ajudar a atingir a meta de 45 mil inscritos. Então vamos lá, pessoal. Para fazer o cadastro no site dos Correios, aqui no Google digite por Correios. Entre no primeiro link, Correios. Agora venha em Faça Login ou Cadastre-se. Clique em Meus Correios. Bem-vindo ao Meus Correios. No campo Usuário, informe o CPF ou o CNPJ, somente números, ou o ID Correios. Então clique em Fazer Cadastro. Selecione abaixo o seu perfil, no meu caso, pessoa física, e clique em Prosseguir. Agora informe o seu CPF, o seu nome, o sexo, a data de nascimento, o seu celular, com o DDD, um e-mail e uma senha. Após preencher todos os dados, clique em Li e Aceito. Agora clique em Criar seu cadastro. Um código de verificação foi enviado para o seu celular. Informe o código recebido para concluir a verificação. Agora é só aguardar chegar o número de verificação no seu celular. Caso demore para receber o código, clique em Não consigo informar o código. Ao criar a sua conta ID Correios, você precisa informar que possui um celular ou e-mail válido. Enviamos um código de 6 dígitos. Se você informar corretamente, sua conta é ativada. Fique atento na hora de informar o código recebido por SMS. Ele sempre terá 6 dígitos. Não confunda com o número do SMS. Caso não chegue o número no seu celular, clique em Cancelar e clique em Criar seu cadastro novamente. Agora clique em Enviar. E pronto, pessoal, já criamos o nosso cadastro. Agora, pessoal, venha em Meus Endereços. Para não ter erro futuramente, cadastre o seu endereço. Aqui em Pesquisar CEP, digite o CEP da sua rua. Vai aparecer embaixo o nome da sua rua completo, o bairro e a cidade. Clique nele. Agora, pessoal, informe o número da sua casa. Lembrando, pessoal, caso você esteja no exterior, clique em Exterior e preencha os campos. No meu caso, como eu estou no Brasil, Nacional. Aqui em Identificação, preencha esse campo. Coloque minha casa, por exemplo. Minha casa, meu trabalho, meus pais. E clique em Salvar. Agora sim, pessoal, o seu cadastro está finalizado. Aqui embaixo, em Acesso Rápido, você consegue acompanhar o rastreamento dos seus objetos. Vai carregar essa página. Porém, antes de você colocar o código de rastreamento aqui, venha aqui em cima e entrar. Agora entre com seu usuário e senha que cadastramos. O usuário sempre será o seu CPF e clique entrar. No meu caso, não foi encontrado nenhum tipo de objeto no meu CPF. Se eu estivesse esperando alguma encomenda, iria aparecer aqui embaixo. Então é isso, pessoal. Eu espero ter ajudado vocês. Qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários e não se esqueça, já deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Abraços.